Olá pessoal, aqui quem fala com vocês é Gui Rabelo, o técnico VisuTech. E vamos passar alguns tutoriais para vocês de como instalar as máquinas routers, desde tirada da caixa até instalações de bombas de ar, bombas de água e exaustores. Vamos com a gente! Iremos fazer agora a abertura da caixa da router VS4030. Com o auxílio de um martelo e uma chave de fenda, você vai colocar aqui e para levantar os parafusos e os pregos. Após a retirada da tampa, vamos tirar também os isopores de proteção. Aqui está o produto, a máquina router, e aqui do lado dela, os produtos que acompanham ela, o tubo exaustor, a maleta com a parte de instalação do software, o quarto eixo rotativo, a bomba de água, a bomba de ar, mais alguns isopores, a mesa bem separada e o kit com parafuso para instalação dos pés. Depois de retirar as peças que vem acompanhando, vamos tirar os isopores para ajudar na parte de tirar o produto. Com o auxílio de um estilete, vamos cortar a parte do plástico que vai na tampa. Vamos abrir a tampa. Depois de abrir a tampa, fica mais fácil de apoiar aqui para a gente tirar ela da caixa. Com o auxílio de outra pessoa, vamos retirar ela da caixa. Agora vamos mostrar o que vem dentro do kit da maleta da router. Um cabo de alimentação. Um CD para instalação do software. Uma fita para regulagem dos espelhos. A abraçadeira para fixação do tubo exaustor na máquina, um manual de usuário, a mangueira para a bomba de ar, o cabo USB para conectar a máquina ao computador, e algumas peças de reposição, dois parafusos para regulagem dos espelhos e um interruptor fim de curso. Preso no suporte da mesa, vem a chave, o token e a régua para medir a distância da mesa com o canhão.